E vamos de mais uma story, mas antes, curta o vídeo e se inscreva no canal. Desde quando Sofia é criancinha, ela ama cantar. Ama dançar. Eu acho que eu demorei muito pra ir atrás, até mesmo porque eu não tenho habilidade nenhuma pra cantar, então eu não sabia nem por onde começar. E aí demorei muito pra ir atrás, pra achar uma professora, até mesmo porque eu não tenho essa sensibilidade, né, da música. Eu gosto muito de música, meu pai gostava muito de música, mas eu nunca fiz, sabe, nenhum instrumento, nunca fiz nada, então eu não sabia por onde começar. E aí, enfim, graças a Deus cheguei até essa professora maravilhosa, que minha secretária conhecia, e ela faz um trabalho sensacional, e que ela é incrível, e tá mudando, assim, a vida da Sofia em todos os sentidos. É muito bom, né? Ter um contato com a música e tudo mais. Enfim, cheguei aqui na minha reunião, depois eu falo com vocês. Bom dia! Mas eu preciso entender tudo que ela já faz, onde ela já trabalhou. E aí, dessas pessoas que colocaram interesse, eu vou escolher algumas. E aí, minha equipe vai entrar em contato pra gente ver o que que rola. É isso. Você tem que estar perto, 100% disponível e disposta a trabalhar mútuo. Não precisa? Um microfone? Conta pra mim. Olha que microfone maravilhoso! Oi, Sofia. Agora é aula de canto. Vamos ouvir a Olha música. Que lindo! Mãe, queria tirar essa roupa. Vamos tirar, vamos colocar outra então. Vou pegar outra pra você. Sofia, o que que a gente consegue fazer com a nossa boca de som? Ó, Júlia, vamos fazer com ela, ó. E vamos fortalecer o fã clube. Não esquece de curtir muito o vídeo e se inscrever no canal para os próximos stories.